para mais um looping. Eu acho. Agora, meia-noite e 20. The Good Doctor. O bom doutor. Vamos esperar. Eu só queria fazer até mesmo sem corte. Da outra vez eu não fiz o vídeo. E eu vi que sozinho resolveu o problema do captcha. Então espero que agora também resolva esse problema. E era pra eu ter feito o vídeo anterior, né? Isso daí acabei passando. Quando eu vi já tinha passado 5 minutos. Mas esse aqui agora eu peguei a tempo. Vamos esperar um pouquinho. Eu fiz, como é que eu posso dizer, eu fiz só uma ou foi duas vezes o refresh da página. Mas tendo em vista que demora um pouco, é bom fazer, esperar uns 5 segundos, 10 segundos para fazer de novo. Pra depois fazer o esquema do captcha. Vamos esperar um pouquinho, logo logo já... Se quiser adiantar um pouco o vídeo, mas eu vou deixar na tela aí o tempo. Olha lá, começou. Não precisou nem adiantar. Vamos esperar um pouquinho. Ó. Por conta de pouquíssimos segundos, né? Como eu falei, tem que esperar um pouco mais. Eu vou clicar aqui para ajudar e vou esperar ele fazer o captcha sozinho. Aí, ó, concluído. Então, o recomendado é, na hora que for dar o refresh na página, fazer isso pelo menos umas duas vezes, esperar um intervalo de pelo menos uns 5 a 10 segundos. Mas aí, resolveu. É só se atentar a isso, né? Caso a internet caia também já fica um problema maior. Mas tá aí. É, espero ter ajudado.